O corpo aí do rapaz. O senhor aí. Vai dar algum tipo de papo não nos peitos, dizem essas coisas? Oxe, deixa eu só ter com o tempo dele. Não, né? É vindo de ficar tocando ele aí, ó. É, agora. Ô, Mário, é vindo de ficar tocando ele aí. Ô, Mário, tira a mão dele, Mário. Ô, Mário, tira a mão, Mário. Tira a mão dele. Tira a mão dele. Tu tá pra pegar ele, não, não, não. Coloca o mundo lá.